Atacar! Garoto! Atrás de você, cuidado! Thank you.
O mais maduro seria ajudar você. Então, oi. Garanto que vão gostar do meu trabalho hoje. Um bom conselho. Concede a honra de ajudá-lo. Fabuloso. Não prefere mesmo a ajuda do Brock? Outra coisa para você, então? Acho que eu vou só largar o que eu estava fazendo.
Vamos lá, vocês dois. Esse silêncio tá me deixando aflito. Não se preocupe, é só concentração. Falta pouco agora. Até que enfim. Garoto, a runa. Traça ali em volta.
Uau! Jotunheim. Conseguimos. É lindo, né? Bom, eu me lembro que... Cara, cuidado! Saudade. Vá, garoto! Atravesse a ponte! Não! Eu sou um deus! Eu consigo! Larga ele! Sério? Baldur, deixa eles! Me leva no lugar! Eu posso qualquer troca! Sempre achei que precisasse de você! Mas é só músculo! É um menino que tem o cérebro! Você quebrou o portão! Era o único caminho pra Jotunheim! Seu filho da puta imbecil! Sai daqui, garoto. É! Vai lá, pivete! Foge mesmo! Deixa o papai fazer todo o trabalho pra você! Me solta! Calma, garoto! Você ainda não está pronto! Eu tô sim! E eu achava a minha família ferrada. O seu pai estava certo. Você não tá nada pronto. Pode fazer o favor de segurar isso aqui? Obrigado. Adeus! Você não sabe quando desistir? Fique longe do meu filho!
salvou a ponte! Ei, eu fiz uma pergunta! Infinito! E quando a ponte abrir, o peso de Asgard vai esmagar você por inteiro. Acabou. Será? Que seja. Baldur! Não! Me escute! Eu quero ajudar! Solta agora ou eu mato ele, você sabe disso! Que você fez? Garoto! Garoto! Tô aqui! Não se mexa!